seus pneus. E aí galera, beleza? Tô começando mais um vídeo aqui no canal William Saveiro Resenha. Sejam muito bem-vindos a mais esse vídeo. Galera, o vídeo de hoje, mano, vou mostrar pra vocês como que ficou o som da Saveiro. O projetão ficou da hora, ficou top mesmo. A caixa ficou muito bonita. E é isso, galera. Então, eu só agradecer a Deus e todos que vêm me acompanhando aí. Vocês inscritos, vocês são demais, vocês são foda. E galera, agradecer todo mundo que ajuda eu a fazer esses vídeos aqui, igual hoje. Veio minha namorada, veio meu amigo, veio meu outro amigo, veio meu primo que acompanhou o projeto inteiro, que nós estava desde o começo levando os carros ou levando a Saveiro para fazer o projeto. E galera, ficou muito top o projetão, mas eu com meu primo fomos, voltamos, levamos mais outras coisas, voltamos. Fomos em Resende, acho que foi 3 ou 4 vezes, se eu não me engano. Galera, ficou muito da hora o projetão, só tenho que agradecer mesmo a Deus, porque ó, sem ele nós não é nada. Então galera, muito obrigado mesmo, também agradecer muito a vocês aí. Cê é doido, o canal tá bombando aí, né? Tá chegando a quase 7.000 inscritos já, graças a Deus. E graças a vocês aí, mano, não tenho o que falar, entendeu? Então, se você tem um sonho, nunca desista do seu sonho, que logo logo você vai conquistar, entendeu? Só basta sonhar e ter fé que um dia Deus vai abençoar. Daí é a frase que eu tenho lá no Instagram, tem na camiseta também. Então galera, muito obrigado mesmo. Nossa, não tem o que falar. Mano, o projeto ficou muito lindo, você é doido. Então, prepara aí pra esse videoclipe aí, que vai vir pesado demais, ficou muito top. Então, em 1, 2, 3, segura esse videoclipe. But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put in work, no fly in the mirror. They want me to lose, but I can't. Mama shed like 1,000 tears. I can't do that shit to waste. I pull up in Mercedes. Next year you gon' see me pull up in the race. All I know ball hard. Mama told me, boy, make sure you tie up your legs. Hey, when I was down bad, boy, I got on my knees and I started to pray. Now I'm breaking bread with my young Betty Wiz. You was a part of the gang. No, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling. I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right up, now we getting paid every single day. Yeah, I was hustling, I could turn an 8 to a 28. Let me show you. 12, they can kiss my ass. Yeah, see them lights, but you know I got the strap. Go right, I push the I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas. Okay, my timing is critical. Then on my rhyming is pivotal. Homie, the dash is digital, gas residual. Fire and smoke like I'm leading a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm gone. Riding my wave. I've been stuck in my zone. I bet I blast them all. Sliding on faith. I've been finding my ways. Grinding for days. I've been out shining the hate. All of y'all wanted for praise. Stuck in a phase. Let it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't want no race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I gotta taste. You push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you own. Push it and I zoom. Sonic booms full of room. Running till the tomb with my goons. Smell the fumes, y'all know what it do. Sotaque tá radical, é o quintal dos perigosos. Respeita meu bom, desconhecido pisa. Galera, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí desse novo projetão aí. Ficou bravo demais, hein? Você é doido. 4 tornadão de 18. Vocês não acreditam, ontem, olha aqui pra você ver com o médio aconteceu. Fui ver um negócio na corneta ali. A corneta caiu em cima do médio, cara. Puta merda. Um dia de som de projetão novo, a corneta caiu em cima do médio. Mas nós vai tentar desamassar, nós vai tentar voltar ele com, sei lá, nós vai ver o tutorial no YouTube. Cê é louco. Então galera, muito obrigado mesmo aí. Espero que vocês tenham gostado muito desse projetão. Deixem aí no comentário o que vocês acharam, beleza? Então, esse foi o vídeo. Bravo demais, os trovão piscando. Cê é louco, imagina. Na cidade fazendo
aquele sonzeira estralando com os estropos tocando. Cê é louco, vai ficar top, hein? Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado muito. Então, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, eu convido você a se inscrever, ativa o sininho de notificações para não estar perdendo nenhum vídeo aqui no meu canal. Já deixa muito like, compartilha. E se ainda não me segue nas redes sociais, corre lá, já segue lá. Eu tenho Insta e Facebook, vou deixando o link aqui na descrição para vocês, beleza? Então, galera, tamo junto, é nóis. Então, até o próximo vídeo. Fui! Eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. E uma roupa a cidade inteira pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amigas, pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Porque eu sou seu esquema preferido.